fist of Vladek. To evidence, you mean? Right. Hold up, armor 12 o'clock. I digress. Derelict post-Soviet junk 12 o'clock. Target the soldier on the hull. Distance is 150 meters, wind is stable. Clear to engage. Fala galera, beleza? Já também Sniper na área, trazendo mais um vídeo comentado pra vocês. Eu acho que eu tô trazendo mais um episódio aqui do Sniper Elite. Sniper Elite, ó. Sniper Ghost Warrior, galera. Calma. Same distance, slight wind from the east. Cadê o cara? Não tô vendo. Ah, ele lá, ó. Calma. Vai. Toma. Beleza, seguindo já, parceiro. Vocês vão mais um episódio aqui do Sniper Fantasma Guerra, parceiro. Isso aí, atirador de elite Guerra Fantasma 2. E no episódio de hoje aqui, a gente tá em território hostil novamente, parceiro. Vamos ver aqui qual vai ser a missão, que a gente vai ter que fazer. Eles já estão conversando aqui, ó. Eles provavelmente estão atrás de... Calma. Beleza. Ai, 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 calma. Tem que pegar esse maluco aqui agora. Beleza, muito obrigado, cara. E o bagulho aqui é você não ficar atirando sempre na cabeça, galera. Calma. Beleza. Calma. Cara, andando engraçado, hein? Nossa senhora. And here's me thinking Wheeler's the resident tight ass in this outfit. Vambora, vambora. Eu acho que eles têm que encontrar um cara aqui. Que é um cara especialista em invasões. Um na janela e um do lado de fora. Calma. Vamos nesse aqui primeiro. Clean kill. Guy with the radio on the right's next. Com o rádio à direita. Aqui, pô. Last target, first floor, building window. Primeiro andar na janela. Ah, ó. Boa, garoto. Nossa, levei todo mundo aqui totalmente stealth, hein, parceiro. Ainda tô meio rouco aqui, ó. Tinha dito pra vocês no vídeo ontem lá que eu tava rouco, com a garganta doída. Hoje eu acordei um pouquinho melhor, mas... Beleza. Follow my... Siga meu conselho, foi boa, hein. Ô, rapaz, vamos passar aí por baixo? Beleza. Ontem tava com a garganta bem pior. Hoje já tá melhor, mas ainda tô um pouquinho rouco, cara. Olha os caras aqui do lado, ó. Quer ver? Não tô vendo ninguém ainda não. Tá bom, cara. Tô falando com o pessoal aqui, porra. Pô, tô falando com vocês aqui, o cara chega. Cara, quiet. Beleza. Ô, porra. Deixa os caras passar. Pô, tem certeza que a gente não pode matar todo mundo aqui, cara? Não tem tanto cara assim não, velho. Acho que a gente consegue. Ai, não, não tem sim. Olha isso, velho. Ai, ué. Ah, não, que susto, velho. Pensei que o cara ia me ver. Fiz tudo que ele mandou, pô. Beleza. Vamos esperar pra se mover. Beleza, vambora. Tô seguindo seu conselho. Bora. Pode ir, pô. Tô logo atrás de você. Ó, tem mais cara passando, ó. Opa! Esse filho da puta é meu. Nossa senhora. Ah, esse é o meu, porra. Pensei que era meu boneco que tinha falado. Jurava que eu tinha escutado a voz do Cole. Ah, o pessoal ainda disse aí também esses dias pra mim aí que o nome do meu personagem é Anderson Cole. Por isso que às vezes eu me confundo. Às vezes eles falam Anderson, às vezes eles falam Cole. Aí eu... Pera. Gotta close this deal fast. Bigger guns don't win wars anymore. Been paying off lowlifes in dirty alleys, guys. It's not just like that. Word and image are as powerful as a bullet, and we need political pull to get this done. Fuck. It's getting harder and harder to love my country, man. É bom sempre ficar de prestar atenção no que eles falam. Pick a firefight. We'll have to slip by. Follow me. Stay frosty. Beleza, vai. Seguindo, irmão. Quando tem um cara assim te dando coordenada assim é. Ai. Quando tem um cara te dando as coordenadas é bem mais tranquilo, né, mano? Você já sabe o que fazer, pá. Fala. Beleza, pode ir. Seguindo o seu conselho.
Falou, my lead. Siga meu conselho. Beleza, não vai atirar não, pode deixar. Opa! Beleza. Calma. Tranquilo. Nossa, esse pipipi dá um nervoso, velho. Tô contigo, parceiro. Beleza. Let's go, careful. Bora. Bora. Quero saber quando que eu vou pegar a Barrett. Até agora, toda a missão eu peguei a Barrett e fiquei de long range. Beleza, vamos deixar de passar. Vambora. Seguindo seu conselho. Aliás, galera, pro pessoal que tava perguntando ontem por que, que não teve o Wasteland no Arma 3 aí sábado, é porque agora o Wasteland vai ser segunda-feira, galera, do Arma 3. Isso mesmo, tô substituindo aí o Wasteland do Arma 3 pelo Wasteland do Arma 2. Beleza. Vamos na pistola, então. Show de bola, parceiro. Calma. Será que tem mais? Isso aí, galera. Então é porque a partir de agora, o Wasteland do Arma 3 vai substituir o Wasteland do Arma 2, galera. Como eu tinha dito pra vocês aí, tem mais gente? Calma aí. Como eu tinha dito pra vocês, é porque o Wasteland do Arma 2 tá, infelizmente, morrendo aí. Tem pouco servidor. E é a tendência, né, galera? A tendência é a medkits cheios. Nem sei usar medkits, nem sabia que tinha isso. Caramba. Calma aí. Matar ele aqui normal. Por que que minha mira ficou tão embaçada? Eu entendi. Será que tem mais? Acho que não, o cara já tá avançando aqui comigo. Cadê ele? Escutei o passo dele, mas não tô vendo. Cadê você, irmão? Ah, ele ali, ó. Beleza, vambora. Cortina de fumaça. Beleza. Então, é a tendência, né, galera? A tendência é os jogos, os sucessores, né? Sempre serem melhores do que os antecessores. Não é sempre que acontece isso, mas é o que deveria acontecer, né? Todos os jogos deveriam ser assim, né, cara? Beleza, muito obrigado, cara. É meu. Opa! Nossa senhora. Ai, viram. E agora? Ah, não. Vou morrer. Quem tá me atirando? Como que usa medkit? Morri. Caramba, não vi outro sniper, não. Não vi ninguém. Beleza, vamos ver aqui. Agora tá foda, hein. Tá ficando difícil. Sniper Ghost Horror aqui, hein. Tô sempre morrendo. Beleza. Isso aqui eu já sei o que tem que fazer, tem que matar agora esse aqui do lado aqui, ó. Beleza. Vambora. Tá ficando difícil o Sniper Ghost Warrior. Na outra missão lá, eu acho que eu morri duas ou três vezes. Caramba. Beleza. Tranquilo, tô contigo. Calma. Punk, ele mandou matar o cara ali, mas eu acho. Ah, não, tem cara pra caramba ali, JB. É porque eu tô muito mole. Tá, vamos supor, tava fácil até agora. Tava fácil agora, eu acabei. Olha lá, ó. Ele falou pra matar o sniper, mas cadê o sniper? Eu tô vendo esse cara aqui. Esse cara aqui eu acho que não é um sniper. E eu matei ele da outra vez. Cadê? Vou matar esse aqui, vamos ver. Nice. Ah, é aquele ali que era o sniper, ó. Pô, mas aí é sacanagem também, né, velho? Ou tem mais? Ué, velho? Vou morrer de novo, ó. Cadê, velho? Cadê, mano? Corre, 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 corre. Velho, eu não tô vendo ninguém, mano. Como que eu encho o HP? Galera, por favor, me ajuda. É que? Nossa, eu apertei sem querer, velho. Pensei, será que é o quê? Não sem querer, né? Claro que eu queria apertar o quê, mas eu pensei, pô, será que é o quê? Ih, não é que era. Caramba, eu não sabia que tinha medkit, galera. Pô. Bacana, velho. No primeiro episódio eu lembro que ele falou sobre o medkit lá, mas eu nem lembro se eu usei ou não, entendeu? Eu acabei deixando isso de lado porque eu tava jogando tão stealth que... que eu nem sabia que eu precisava usar o medkit, mas enfim. Aqui agora que tá rolando é porque o jogo vai ficando fácil, a gente vai dando mole, né? Porque esse jogo aqui é assim, ele é meio que te pega desprevenido às vezes.
Beleza, cara. Vamos matar todo mundo, não é melhor? Pô, sério que eu vou ter que me aproximar, cara? Caramba. Beleza, que eu já sabia que se eu desse uma corridinha não ia ter problema. Vou fazer um reconhecimento na moral aqui, vamos lá. Por aqui, ó. Calma. Cadê o cara? O cara tá lá em cima ainda? Deixa quieto. Por aqui. Ó, um. Ah, eu tenho C4? Aonde que eu tenho que colocar C4? Eu não tô vendo, cara. Esses caras estão mortos? Então. Onde eu boto C4, irmão? Será que é nessa artilharia? Ferrou pra mim, hein? Matou os caras. Ah, velho. Calma, é isso mesmo. Calma, tem mais um. Cadê o outro? Coloque a C4 na torreta. Puta que pariu. Eu escutei o cara falando AA, mano. Acho que ele quis dizer antiaérea. Será que o nome dessa porra de antiaérea é torreta mesmo? Aí, ó. É aqui mesmo. Tinha mais um, velho. Tem que se ligar nisso aí. Beleza, vambora. Ah, moleque. AA crew dispatched. Get a move on. Take the other gun down. Cadê a outra torreta? Meu Deus do céu, ei, ei, a torreta. Por que que não escreveram antiaérea nessa tradução, velho? Calma. A outra tá onde que eu vi? Cadê a outra torreta? Torreta. Ah lá, ó. Ela lá. Vamos tentar fazer um double kill que nem eu fiz daquela vez ali pra ficar melhor. Tem também lado direito lá, hein. Ó, aqui ó. Peguei dois. Cadê o cara? Olha o cara aqui, ó. Ah, moleque. Acho que matou não. Na perna, será que mata? Matou não, ó. Calma. Calma, tem que destruir essa torreta ainda. Calma, parceiro. Porra, mano. Tô vendo o cara. Eu vi aquele cara ali da frente, mas o outro eu não tô vendo não. Vamos dar a volta aqui? Ah, ele ali, ó. Ah, mano, ele me acertou. Aqui no, nesse jogo não dá pra pegar cara correndo, ó, se movimentando. Não sei porquê, mas não dá. Olha lá, tá vendo? Não sei se eu matei, mas eu acho que não, porque não dá. Você acerta o cara, você vê o sangue saindo, mas não mata. Tomei tiro? Tomei, ó. Mas não precisa usar mais kit ainda não. Ai, calma, beleza, beleza. Pô, eu queria dar uma volta, irmão. Ai, que outra torreta! Calma. Ô louco, velho. Beleza, pode deixar. Tô indo pra última torreta aqui. Acho que tem voz aqui, hein? Já vi. Tá morto. Vou botar C4 aqui na última antiaérea, torreta. Será que o nome dessa arma é torreta? Diga aí nos comentários. Deve ser, né, velho? Só pode. Porque... já botei, mano. Nossa senhora, que cara chato, velho. O cara não faz nada, fica lá em cima. Ele tá aqui já, nossa. Calou minha boca, hein. O cara fica lá em cima, porra. Só gritando comigo, mano. Aí é fácil, né, parceiro. Beleza, vambora, vambora. Assim fica fácil, irmão. Aí, ó, vamos encontrar o cara agora, ó. O cara que eu acho que é especialista em infiltração aí. Opa, beleza. E agora? Ah, era pra eu ficar lá.
Fudeu, Jamie. Torce pra esse cara não me ver. Se me ver, eu vou falhar na missão. Nossa senhora! Muito cara, velho. Vamos me ver. Puta que pariu, deita. Vamos ver aqui. Calma. Não vê não. Ah, vai ver, falei? Ai, vai ver. Ah, eu falei. Era pra eu ter ficado do outro lado. Caramba. Falhou a missão de novo. Beleza, vambora. Não pode dar esses moles não. Eu, dessa vez aí, por exemplo, eu já sabia, mas não deu tempo de eu... correr pra lá pro lado que o cara tava. Não ia dar, senão eles iam me ver. O bagulho é sempre ficar agora do lado desse maluco, ó. Atrás dele assim e tal. Não fica mais... Aqui, ó. Aí, ó. Agora aqui sim, pô. Ó. Vou até deitar, na moral. Pra nem ter caô. O cara tá baixado, mas eu vou ficar deitado. Ali onde eu tava, já sabia que os caras iam me ver já. Calma. Deixa eles passarem. Aliás, galera, eu perguntei também no outro vídeo aí. Ô, porra. Sai daí. No último vídeo lá eu perguntei como que faz pra... ligar a visão noturna, galera. Se alguém souber... Ah, mano, é sério isso? Filha da puta, você me sacaneou agora, hein? Vacilão você, velho. Ai. Corre! Ah, mano, vai tomar no cu. Isso aí foi culpa desse cara, velho. Ué? Isso foi culpa desse cara agora, ele atirou no cachorro. Que cara retardado, mano. Pô, vambora, vai. Me fudeu agora, hein, mano. Cara, por que tu atirou na porra do cachorro? Nem tem como sair dali agora. Calma. Tá, vambora, vai. Tu não vai atirar no cachorro de novo não, né, parceiro? Será que é porque o cachorro entrou aqui, alguma coisa? E a gente tem que correr mesmo? Mas se tiver que correr aqui de qualquer jeito, eu vou tomar tiro pelas costas aqui, velho. Bora. Ó, isso aí acontece, beleza. Outra vez também foi a mesma coisa. Ah, é isso mesmo. Aí, a gente tava tirando as costas de qualquer jeito, ó, tá vendo? Pelo menos um tiro eu tomo aqui. Calma. Acho que pode deixar. Calma. Feito, vamos finir isso. Vai. Explode. Ah, tá vendo? Como que é bom, né? Ficar enchendo o saco do cara pra explodir. Beleza, chegamos mais uma parte aqui, ó. Vamos ver. Ah, esse maluco aí que eles não foram encontrar, ó. You are Anderson, yes? Mironov? The one and only. Ué? You heard of me, huh? Mironov? You fax me your resume later, we're on the clock. You Americans are always running around. Busy. You need to learn to relax. A bottle of Russian vodka. A pretty girl to keep you warm. I would be happy to help you with this, huh? Maybe later. I'm told you know the way to Vladek's camp. Yes, I'm afraid so. I wish that I would never lay eyes on that terrible place again. But the ghosts of Vladek's victims demand justice. That is the reason we are here, yes? That and a briefcase full of untraceable $100 bills. I do not think your partner likes me. I don't like you either, but we didn't come here to make friends. The sooner you get us to Vladek's camp, the sooner you collect your money and get back to your busy social life. Say no more. Follow me. Ué, acabou já? Nossa, missãozinha rápida, hein? Enfim, espero que vocês tenham curtido esse vídeo, galera. É, se vocês deixaram seu like, seu favorito, seu comentário, aliás, comentem aí também o que eu perguntei aí sobre a questão da visão noturna, como que faz pra usar. Kit médico não precisa mais, né? Já aprendi a usar aí no meio da partida. E basicamente é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Se vocês gostaram, deixe seu like, seu favorito, seu comentário. E beleza, amanhã tem o Wasteland aí no Arma 3, né? E tranquilo. Então é isso, galera. Finalizando o vídeo aqui. Muito obrigado a todos que assistiram esse vídeo. Aquele abraço. Fui.